Presidente, o PSB vota sim a favor do parecer do deputado Hildo Rocha, e eu havia pedido a palavra para orientar justamente para agradecer ao relator pelo acolhimento de uma emenda de nossa autoria, da autoria da bancada do PSB, que prevê a extensão desse auxílio até o fim da calamidade. O relator acolheu em parte a nossa emenda. Antes, a medida provisória previa o auxílio de março a junho. Nós propusemos até o fim do estado de calamidade e o relator acolheu estendendo de março a novembro, portanto, deixando apenas um mês da decretação do estado de calamidade de fora do prazo proposto originalmente pelo PSB. De forma que nós queremos agradecer a ele o acatamento dessa emenda, cumprimentá-lo pelo trabalho e dizer que o PSB votará sim a favor do parecer do deputado Hildo Rocha. Obrigado, presidente.